A gente trabalha muito com metodologias aplicadas às mais variadas áreas dentro da agropecuária como um todo. E uma das áreas que a gente trabalha e que tem a contribuição para essa área específica da zootecnia é a obtenção de equações de predição de energia metabolizável que é necessária para o balanceamento adequado das rações que são fornecidas aos animais para garantir a produção adequada, otimizada, com o menor custo e o melhor desempenho desses animais. A gente produziu por meio dos estudos aqui um produto tecnológico inovador, né? De maneira, utilizando modelos altamente sofisticados, fornecer para quem trabalha lá na elaboração de rações, calculadoras, que são produtos inovadores tecnológicos, em que eles vão pegar de maneira bem simples, né, colocar apenas o quanto de cada composição dos alimentos e fornece a energia de maneira precisa e acurada.